últimos primeiros da fila do show daqui. Chegamos aqui umas 2 horas da tarde, né? Debaixo de sol, a gente passou acho umas 6 horas, né? E a gente teve o prazer de ver a banda chegando, conseguir tirar foto com ele e pedir autógrafo, mesmo sem saber falar russo. Eu fiz uma plaquinha e a Masha acabou assinando. Eu acho que eles entenderam. Sendo que o que tá escrito aí? Aqui é Nemoni Vivi Dakne Autografo. Embaixo os pássaros, muito obrigado. Por favor, me dê um autógrafo. E eu acho que funciona, porque eu consegui. Baterista e a marcha. Sendo que quinta-feira a gente chegou aqui, era 10 horas da manhã, tivemos 2 horas até vir a notícia de que o show seria adiado, porque eles teriam perdido o voo. Era meio-dia quando a gente ouviu a notícia. Mas valeu a pena. 2 dias, hein? Vai lá, todo mercado. Cara, meu, eu vi alguns shows, cara, meu se comparou
Eu não conseguia dizer que eu amo a marcha mais ainda. E hoje eu vou trovar ela. É uma promessa. Vai só trovar, né? Atentado é livre. É uma promessa de um pelotense. Por mais que achem que são gays, não sou. Não. Eu vou trovar a marcha pra provar isso. É isso. É isso, eu tô morrendo.